Esse projeto resgata algo que eu considero muito importante para a infância hoje em dia. Hoje as crianças estão presas a artefatos eletrônicos, celulares, videogames. Então é muito importante que a gente conecte essas crianças de volta com a natureza. E o paisagismo do Ateliê 365 foi pensado dessa forma. Então a gente tem árvores, plantas que participavam dos quintais antigos, dos nossos avós, bisavós, e que vão permitir um grande contato com a natureza, com, por exemplo, jabuticabeiras, cambucis, araçás. Então esse projeto, o Ateliê 365, ele traz de volta essa natureza ancestral, essa natureza importante para a vida das pessoas, e eu espero que seja um projeto modelo.